Fala pessoal, beleza? Retornando com o detonado de Super Metroid. Estamos aí. No último vídeo recolhemos itens, facas. Então, deixamos esse elevador, vamos dizer assim, para nesse vídeo descer. Então, eu acho que completamos bem o mapa. Eu falei que em off eu ia completar uma parte azulzinha lá do mapa. Eu não completei ainda. Como vocês podem perceber aqui no mapa. Vou deixar para completar quando terminar essa área, porque tem ligação com aquela parte, vocês vão entender o porquê. Não diretamente naquela parte, mas a gente vai sair lá perto depois. Beleza? Então vamos! Vamos usar o pulo aqui, ó, porque tem uns foguinhos saindo ali, ó. E eu não lembro quais que saem, quais que não saem, então vamos nos arriscar um pouco. Já vamos seguir, fora-se o dragão marinho. Beleza? Cuidado com o ácido, tá? Que nos tira dano, fuck yeah. Aqui eu tenho que usar a bomba e tal. É, não sou zica, rapaz. Aê, uma estátua Chozo me esperando para pegar na mão, me segurar e usar o seu poder maligno para descer o ácido. Ok, não é que nem o outro da nave que vai nos levar a algum lugar. Ele só nos resguarda até o ácido descer. Ok. Acho que é isso aqui, né? Opa. Aqui é bombinha. Se eu usar uma grande destruir tudo, mas. Vamos por partes? Pra que pressa? Opa. Já congelei o vagabundo ali. Congelei outro. Congelei outro. Isso aí é fortezinho. Isso aí é imortal, hein? Opa. Sai esta! Não! Não é que era o. Opa. Antes era a lava que me perseguia, agora é o ácido. O ácido corredor. Corredor não, como é que se fala? Que corrói, né? Aqui, ó, velho. Tá em 20, então vamos no bar. Nessa parte nós caímos. Então peguem o míssil sem cair naquela parte. Aê! Obrigado, João. Uma vez na vida. Pra mim não precisar voltar aqui depois. Beleza. Agora é só cair, né? E olha uma coisa aqui antes de seguir em frente, ó. Tem uma porra, uma coisa ali, ó, naquelas paredes. E opa, eu te conheço em algum lugar. Oh, primeiro boss, o primeiro semi-boss que agora ficou aqui, ó. E olha esse boss, ele é bem inteligente, cara, ó. Ele desvia dos mísseis normais, ó. Não, na verdade ele tá no pano, mas ele desvia, ó. E o super míssil, olha o que ele faz. Opa, deixa eu mostrar, cara. Ele pega o super míssil e na mão e tenta jogar contra mim, cara. Mas se a gente ficar atirando vários super míssil, a gente mata ele rapidão. Mas eu quero guardar os super mísseis pra um outro boss. Então vamos no tiro normal. Interessante isso do boss, né? Pegar o super míssil. Opa. Esse aqui é bem mais like que o outro, hein? Vai morrer logo. Mas se você quiser matar esse boss rapidão, mas eu não aconselho fazer isso, porque o boss dessa área mesmo, o boss da lava que ainda não enfrentamos, né? Da parte do fogo. Opa, que isso? Ih, rapaz. Sai, já era? É, viu? Não precisa nem. O boss mesmo a gente vai precisar de muitos super mísseis. Então eu ia acabar gastando demais com esse. Beleza? Então aconselho a vocês não gastar super mísseis. Mas é interessante que ele desvia dos mísseis. Alguns não desviou, mas depois ele começa a desviar de todos. E o super mísseis ele pega na mão e joga na mão. Beleza. Um novo item: ataque giratório. Como assim? Será que a gente vai atacar girando? Que nem a gente gira? Uou, rapaz! Agora temos choque na nossa giratória. Que da hora, hein? Muito da hora. Vamos ver. Ataque giratório. Oh, mas conseguimos tudo, hein? De upgrades aqui. Interessante. Então, esse é nosso. Esse ataque giratório, ele. Além de matar vários inimigos, ele destrói partes que a bombinha destruía. Que a bombinha destruía. Que o tiro destrói e não destrói. É esse, especificamente a bombinha. Vocês vão perceber aqui, ó. Beleza? Ele destruiu essa parte, tá? Como você vê.
É a parte que o tiro não destrói. Ó, tem um super míssil. Mas que a bombinha destrói. Então é isso que esse poder faz, destruir partes da bombinha. Só para vocês entenderem. Se você for naquele que o tiro destrói aí, só que não destrói, é por causa disso. Isso que eu percebi. Só aí pegamos mais um super míssil. Vamos lá, isso aqui nos fala, isso facilita muito, cara. Deixa eu abrir ali. Ele não abre portas, tá, esse poder, mas destrói muitos inimigos. Nossa, você não tem ideia. Recuperar nossa vida aqui, ser bom. E vamos que... Eita, pô, consegui. Bem interessante. Olha o barulhinho do... Opa, olha os inimigos. Ele destrói inimigos inimagináveis, esse poder. Inimigos que a gente não consegue destruir. Só que esse poder serve mais para inimigos... Opa, da mãe. Inimigos normais. Normais não, inimigos... Que morram na hora. Com bosta que já não funciona já. Senão seria meio apelo também. Então, pra cima... Pra cima a gente volta num lugar lá. Pelo que eu lembro. Eu acho que sim. Vamos seguir por aqui, ó. Então, com esse poder a gente pode destruir essa parede aqui, ó. Destruir com a bombinha ou com a bomba grande ia ser muito devagar. Então a gente... Opa! Esses inimigos que não conseguimos destruir com a arma, conseguimos destruir com esse poder, ó. Então, tá aí umas utilidades boas do poder. Opa! Já chega na flagelação. Não. Mora! Ó, vamos aqui por cima. Então, muito útil. Aqui tem que ter um certo cuidado. Não lembro. Ó, isso aí não destrói. Isso aqui é o tiro que destrói. Vamos pra esquerda já? Aí, beleza. Míssel normal! Míssel normal foi que é. Cara, é tanto que temos que eu não sei nem o máximo. Deve ser uns 240, 50. Eu nem me recordo qual é o máximo do 100%. Opa, agora podemos cair, né? Aqui eu acho que é o tiro. Como vocês viram, o tiro destruiu a minha, o meu ataque giratório não. Então é especificamente o tiro. Beleza? Só. E aqui, ó, esses bichos a gente teve que tirar várias vezes. Por isso aqui a gente destrói só em uma. Então é superior ao tiro esse ataque. Contra inimigos comuns. Contra o boss já é outra história. Vocês viram que eu meio que completei o mapa, meio que dei a volta? E ó, deixa eu ver. Descendo, tá, vamos experimentar ir para a esquerda. Pra gente completar o mapa. Ó, aquela parte que eu falei, se a gente fosse pra direita não ia ir a lugar nenhum. Na verdade, se a gente ir pra direita, a gente pode cortar um pouquinho o caminho, mas... Eu tinha que explorar a parte da esquerda pra pegar o ataque giratório e tudo mais. Tá, bicho. Vai pros infernos. E aqui é só usar a bomba. Que libera a parte de baixo. Aqui era onde estávamos que eu falei. Aquela hora pra cima, então. Vamos lá. Vamos continuar o caminho. Opa. Se você você pode perder a velocidade, sempre corre e dá um ataque giratório bem eficiente. Quando vai pra frente, né? Pra cima não adianta muito. Opa! Sai. Aqui pra cima não tem mais nada. Bora à direita. Opa. Aqui é o que eu falei que eu quero completar o mapa, mas aqui eu venho depois pra completar melhor esse mapa. E o astro tá subindo, a gente tem que subir meio rápido. Então depois eu completo aqui o mapa. Tô completando até uma parte, até o aço não subir. Então o resto das outras partes eu completo quando terminar essa área, sei lá. Quando eu vim aqui de novo. Ok. Eu acho que tem que descer aqui, não lembro. Eu não lembro o que tem pra direita aqui. Tá, que eu vou depois.
Beleza. Falta não lembrar dos caminhos, né? Ok. Morre aí, bicho. Nossa, o bicho tem uma vida da capeta, mas olha só. Destruímos com ataque giratório só numa. Estão compreendendo essa parte, galera? É assim que rola esse poder, é bem eficiente. Temos um save aqui, tá? Depois eu vou utilizar ele, eu acho. Que eu não vou acabar o vídeo agora, né? Muito cedo. Seria sacanagem. Uma porta da bomba. É, adeus. Foguinhos. Opa. Na direita não tem nada, né? Não. Na esquerda tem aquela porra. Tem que ser muito like a boss pra conseguir aqui. Sem tomar dano. Ih, rapaz, tu não pulou por quê? Sem tomar dano não tem como, cara. Ou tem, né? Sempre tem os like a boss que consegue. Tá, morre. Morre, morre. Que facilidade de matar esses monstros que era tão difícil. Bomba, né? Não, não é bomba. Nem tudo é bomba. Na verdade, tudo é bomba. Ei, pegamos mais bomba. É velho, mais bombas. Beleza. Aqui é bomba. Ok. Cuidado com os espinhos aí. Desce elevador que não desce até o final. Okay. Falou? Outro elevadorzinho? Elevador não. Vamos dizer que é uma plataforma andante. Plataforma. Opa, esses inimigos aqui são tensos, galera. Tenha um certo cuidado com eles. Eles são totalmente imunes a esse ataque e o ataque normal, tá? Só que eles ficam amarelos, ó. Não é que eles ficam amarelos, tem que atacar eles. Então, fica amarelo, cara. Ó, ficou amarelo. Pulou, ficou amarelo. Opa, foi por cima. Esperto Lovski. Aê, ficou amarelo quando foi subir, né? Opa. Opa. Aê, então tenham esse cuidado. Façam ele pular mais. Não fique usando esse ataque aqui que ele acaba não ficando amarelo. Não sei por quê. Já era. Opa. Vocês eu destruo com essa porra, eu acho. Não querem testar se eu destruo vocês? Tá. Eu destruo. Vida. É necessário vida nessa parte. Ok. Vamos só seguir aqui, nem percam tempo. Pulando de plataforma em plataforma. Opa! Chegamos no boss. Ah, mano, sério? Não posso perder muita vida aqui pra fazer isso, mas... Já gastei um super míssil que eu sou like. Sai daqui, bicho. Ih, quem é o boss? Hein? Quem? Ah, não. Não, passando não. Já chega no super míssil. Esse boss, ele é bem difícil acabar com ele com ataque normal. Ele só aceita tiros carregados desse ataque normal. E esse ataque não tira nada. Então, mas é bom para desviar dos ataques dele. Esse ataque, além de ser um ataque giratório bom, ele é usado como escudo também para esquivar de danos, né? Porque a gente encosta os inimigos, mesmo não os matando, a gente não toma os danos dos ataques deles. Opa! Não posso errar, ó, Vagio. Chega mais, filho. Ah, uma coisa engraçada que esse boss, que ele foge das bombas. Porque tira dano, lógico. Mas olha, se a gente ficar usando bomba aqui, ó. Ele não desce de maneira nenhuma. A gente vai ver, ó, por que ele não desce. Ele tá lá em cima esperando. Um boss bem FDP, tá ligado? Vamos lá, cara. Tu roubou um Metroidzinho lá. Tu matou os cientistas. Foi tudo tu que fez aquelas porra lá. E agora tu vai tomar um couro para mim. Um couro não, né? Porque esse boss aqui... Eu acho ele um dos mais complicadinhos. Sai, mano. Opa. Sai. Nossa.
Bicho, só 9 super mísseis. Mas ele tá ficando vermelho já já. Depois é só partir pro míssil ou pra bomba. Se a gente for esperto, a gente consegue acertar ele com a bomba. É só pular lá em cima e largar as bombas em cima. Toma! Toma! E acabou! Acabou! Enche ele de míssil! Enche! De míssil! Toma, míssil na boca! Aê, porra, carai! Você achou que ia sobreviver? Ele tirou muito subtank, cara. Muito. Subtank, né? Tank. Seja como for. Beleza, vamos finalmente resgatar o Metroid, pelo menos. Né? Ou será que não? O cara da puta foi libertado, mano. Meu Deus. Pelo menos temos um E-Tank aqui. Energia Tank. Tanque de energia. Chega de inglês, né? Esse jogo é todo em português. Tudo é português. Deixa a nossa vida. Beleza. É, então, galera. Fica várias coisas vagas aqui. Porque eu lembro. Eu não queria contar essa história agora. Queria deixar para os créditos. Mas vou falar um pouquinho. Eu lembro que no Metroid 2, eu acho. Eu não joguei nenhum, nem o 2, tá? Eu posso falar alguma besteira. Vocês podem me corrigir aí nos comentários. Porque eu não joguei os ainda. Mas eu lembro que no Metroid 2, a Samus vai pra um planeta lá numerado, que é o planeta dos Metroids, né? E ela vai lá pra acabar com todos os Metroids, como explica aqui no Super Metroid. E que lá ela encontra um filhote de Metroid. Esse filhote, ela viu que não ia atacar ela, não ia fazer nada, então ela deixou ele quieto, mas acabou com o restante dos Metroids. Então, o único Metroid sobrevivente, pelo que eu me lembro, era esse filhote aí. Mas aqui no jogo surgem vários outros protótipos de Metroid. Não sei se eles são da raça Metroid, mas são bem parecidos, né? E aparecem vários. Mesmo só esse tendo sobrevivido. Isso aí ficou meio vago pra mim. Eu não entendi muito bem. Mas ok. Deixa eu ir embora. Não consigo não tomar dano. Então, sei lá. Agora o nosso Metroid. Eu não sei do que os Metroids se alimentam. Mas eles, vocês viram que eles têm um certo crescimento lá. Né? Então vocês vão entender isso nos próximos episódios. Eu vou deixar para contar o resto das minhas dúvidas. E das minhas questões para os créditos, tá? Mas se vocês quiserem deixar um comentário aí. Por que tem Metroids além daquele filhote de Metroid. Ou eles não são Metroids, são protótipos parecidos, daí não sei. Ou se no Metroid 2 não foi totalmente a aniquilação dos Metroids, daí eu não tô ligado porque eu não joguei o jogo. Eu vou jogar esses jogos, vou jogar uma... Essa saga Metroid é bem interessante, não conhecia ela, acabei conhecendo, assim como conheci várias outras sagas, Castlevania, Mega Man. Então é bem interessante conhecer essas sagas e fazer elas, vai ser muito bom estar fazendo esses vídeos. Mas é isso aí, galera. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, beleza? Enfrentamos o boss que encontramos aí no primeiro episódio. Vimos que o filhote de Metroid escapou, ou o próprio boss no vídeo deixou ele escapar. E agora não sabemos onde ele está, assim, precisamente. Mas vamos tentar encontrar ele de qualquer maneira. Ou foda-se, só vamos destruir tudo aqui nesse planeta porque estamos aqui. Aqui, essa nossa missão aqui, não sei se é missão em busca de Metroid ou em busca de vingança por eles terem matado toda aquela nave lá, matado os médicos, os cientistas, a porra toda lá. Mas a busca do Metroid é meio vaga, né? Porque não tem mais cientista. Podia ter outros, né? Não sei. Mas no caso do Metroidzinho, os cientistas se fufu. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu like. Deixe aí seu like, é bastante importante para o canal, se você realmente gostou do vídeo. E deixe seu comentário, que é melhor e mais importante ainda para divulgar sua opinião sobre esse vídeo, beleza? Então é isso. Até o próximo episódio de Super Metroid. Um abraço a todos e... Fui bem!